Finalzinho aqui do nosso programa, hein? Você ligado na Mania FM, na GDS, Web Rádio Brasil, GDS TV Brasil, Rede Brasil de televisão também, nos nossos canais aí. Você no nosso Instagram, obrigado pelo carinho, Facebook, YouTube, Kawai. Muito obrigado a todo mundo pelo carinho que acompanha o nosso programa durante toda a semana. De segunda a sexta nós estamos aqui, ó. De 8 às 10 da manhã nas emissoras de rádio e também na nossa GDS TV Brasil. E sempre 7 e meia da noite na Rede Brasil de televisão. Ao vivo também na Mania FM de 8 às 10 da manhã. Turma, saindo o kit da Cofrio aqui pra você que participou durante toda a semana. Olha, essa aqui participou a semana toda, hein? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Ganhou com a participação de quarta minha amiga Rosiane, do bairro Gilson Carone. É a ganhadora da semana. Vai receber no trabalho ou em casa, onde estiver agora. Vamos levar aquele kit maravilhoso com os melhores produtos do Brasil. Pernil temperado, linguiça para churrasco, linguiça pimentada, calabresinha, curada e defumada. Aquele kit com os melhores produtos do Brasil. A Rosiane vai receber agora, daqui a pouquinho. Tá, minha amiga? Manda o endereço onde você está pra gente entregar pra você. Turma, semana que vem, boa sorte pra você que não ganhou essa semana, tá bom? Beijo no coração, fique com Deus. Bom final de semana, enquanto marcado segunda-feira, hein? Aqui nas nossas emissoras de rádio de 8 às 10 da manhã e na Rede Brasil de televisão, 7 e meia da noite. Beijo, tchau, gente. Tchau, Brasil. Sabor a toda prova, sua vida é mais gostosa com Cofrio. Com Cofrio. Cofrio, sabor a toda prova.